Olá, sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui para mais um estudo central. Estamos agora estudando um novo trimestre, né? Hoje já é a segunda lição deste novo trimestre, mas se você ainda não adquiriu a sua lição da Escola Sabatina, o manual que fala a respeito do livro de Efésios, você pode adquirir através da Casa Publicadora Brasileira. Estamos muito contentes de estarmos aqui e também de trazermos convidados para falar conosco. Hoje nós estamos aqui com o pastor Elbert Almeida. Ele é departamental aqui na região paulista sudoeste. Seja muito bem-vindo, pastor. Muito obrigado, é um prazer estar com vocês aqui, poder participar desse momento do estudo da lição da Escola Sabatina. É uma alegria. Amém. Temos também a Ivonete Rocha, é membro aqui da Igreja Central de Sorocaba, professora da Escola Sabatina, estará conosco também compartilhando momentos da lição aqui. Olá, pessoal. É com grande alegria que estaremos hoje aqui estudando a lição. Sabemos que é muito bom falar de Jesus, falar do plano da salvação junto com os irmãos. Além desses irmãos que estão aqui conosco, sempre tem gente que manda um alô para a gente, está acompanhando o no nosso canal da Escola Sabatina. E nós temos aqui hoje o contato da Elisângela Franco, da Ellen Gonçalves, o Antônio Carlos da Silva e Pedro Saeng, que fala conosco lá da Angola, da província de Ruando. Sejam todos muito bem-vindos e estejam sempre conosco, mandando o seu recado, o seu contato. Agradecemos a sua participação. E se você ainda não curtiu o nosso canal, dá tempo de fazer isso e também compartilhar o link com os nossos amigos. Estamos aqui, então, como eu já mencionei, para estudar o segundo tema do livro de Efésios, o grandioso plano divino centrado em Cristo. E para iniciarmos o estudo, então, agora, eu vou pedir para que a Ivonete faça a oração, por favor. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, mais uma vez estamos diante da Tua santa e sagrada presença. Senhor, venha neste momento abrir os nossos corações e as nossas mentes para que possamos estudar um pouco mais da Tua lição e aprender um pouco mais de Ti, Senhor, e do Teu grande amor por toda a humanidade. Seja conosco, é o que pedimos de todo o coração e agradecemos desde já em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Bom, na semana anterior, nós vimos um pouquinho a respeito da introdução do livro de Efésios, por que que ele foi escrito, qual é o principal objetivo dele, né? E hoje, né, nós vamos estudar um pouquinho mais a respeito do plano central desse livro, né, que é focado em Cristo. E o livro fala muito a respeito de bênçãos, né, como Deus derramou as suas bênçãos através de Cristo e do Espírito Santo. Já começa ali no texto que tem lá no início: Bendito seja o Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Como que nós podemos entender, para começar esse estudo da lição, essa questão dessas bênçãos, todo tipo de bênçãos? O que que vocês podem comentar um pouquinho para nós a respeito dessa questão? Bom, Daniela, o que eu percebo aqui, através do estudo central, é que Deus ele criou todos os seus filhos, né? A Bíblia toda fala sobre esse cuidado de Deus com os seus filhos. A preocupação de Deus de não só amar os seus filhos, mas dar a eles as condições necessárias para que eles possam glorificar o nome do próprio Deus. Então, quando a Bíblia fala e menciona aqui que Deus nos abençoou, colocou a bênção sobre nós, Ele nos deu condições de desfrutar de tudo aquilo que Ele havia preparado para a nossa felicidade. Bênçãos, na verdade, são presentes que Deus nos dá. E quando a Bíblia menciona aqui que são bênçãos espirituais nas regiões celestes, é porque é justamente nesse contexto que nós vivemos, né? Nós vivemos desfrutando de bênçãos espirituais, que estão além desse plano aqui terreno, mas também bênçãos temporais, que nós então podemos desfrutar e também usar tudo isso para glorificar a Deus. Às vezes as pessoas colocam que temos que sofrer aqui para ter as bênçãos espirituais, mas não é este o plano de Deus, né? Ele tem bênçãos também em todas as situações. Às vezes a gente não entende exatamente o porquê de estar sendo abençoado ou não estar sendo abençoado, mas tudo isso faz parte do plano de Deus para a nossa vida, né? E é interessante que a maior bênção de Deus foi a própria graça de Cristo, né? A graça de Cristo que veio nos resgatar da situação de pecado, né? A Isso gente mostra. percebe, né, Daniela e Ivonete, que o próprio contexto do pecado,
do fato de o ser humano ter caído em ruína, permite que a gente tenha um outro presente, que é a própria graça, como foi mencionado pelo Ivanete. Né? Então, mesmo vivendo nesse mundo, com todas as intempéries, com todos os problemas, ainda assim, Deus transforma aquilo que foi algo ruim em uma grande bênção. Por isso que a Bíblia diz assim, que tudo contribui para o bem daqueles que amam a Deus e são chamados segundo o seu propósito. Até aquilo que não é bom aqui, Deus transformou em algo de bênção para todos nós. E a gente vai ver no decorrer da lição que essas bênçãos já são concedidas antes da formação, já foram preparadas, vamos dizer assim, né, antes da formação do mundo. E aí, começando mais profundo aqui em relação à lição mesmo em si, o nosso manual aqui, nós temos ali escolhidos e aceitos em Cristo. Então, antes mesmo de sermos criados, né, já no céu mesmo, nós já fomos escolhidos, merecedores dessas bênçãos, mesmo não sendo merecedores. E é interessante, né, nesse caso, que é bem diferente, né, da predestinação calvinista que a gente conhece, né, porque todos nós fomos predestinados. Assim como Deus não predestinou que um terço dos anjos se perdessem no céu. E, da mesma forma, ele não predestinou que uma parte da humanidade se perdesse. Né? Então, Deus nos escolheu, todos nós fomos escolhidos por Deus para a salvação. E a salvação ela só depende de cada um de nós. E quando a Ivonete fala sobre a salvação dependendo de cada um de nós, o que a gente percebe é justamente isso. Que, embora Deus tenha nos destinado ou determinado que pudéssemos ter a salvação, nós precisamos nos apropriar dessa salvação. E a gente só pode apropriar dessa salvação através da nossa fé, crendo que aquele que é o único que pode nos conceder essa salvação, que ele nos oferece essa dádiva. Então, eu tenho que me apropriar. O presente já foi dado, mas eu preciso me apropriar desse presente. Foi dado a todos, né? E aí depende de cada um estar aceitando, né, para poder fazer parte e receber completamente as bênçãos que ele tem. Infelizmente, né, o pecado afastou, né, nos afastou de Deus. Então, a intenção de Deus é realmente trazer-nos de volta para ele. Aqui comenta também que o propósito de Deus é que todos sejamos salvos. Todos nós. Mas perdemos a salvação pelas nossas escolhas pecaminosas. Então, depende da nossa aceitação, a nossa escolha para desfrutarmos dessas bênçãos que Deus concedeu e preparou para cada um de nós. Seguindo aqui, nós temos a parte da redenção, né? Redenção cara e perdão abundante. A redenção, ela aparece, essa palavra aparece várias vezes ali no Novo Testamento e em livros diferentes, não só em Efésios, né? Aqui está citando o primeiro capítulo de Efésios, mas também em Colossenses, Tito, em Hebreus, né? Como que essas passagens se relacionam nesse sentido dessa redenção também ser algo tão caro, tão abundante? Bom, o tema, como você mencionou, é recorrente em todas essas passagens da Bíblia, né? E a Bíblia toda, ela ressalta esse plano da salvação. Como foi mencionado lá, desde a fundação do mundo, Jesus já tinha se prontificado caso o homem viesse a pecar. Por isso eles criaram o homem, tendo uma estratégia, tendo um plano especial. E aqui nessas passagens mostram que Jesus, ele pagou o preço, ele nos redimiu com o seu próprio sangue. A lei exigia a morte de um pecador. E essa morte era uma morte eterna. Não era uma morte como aqui, eventualmente, todos nós iremos passar. A lei dizia o seguinte: a alma que pecar, essa morrerá. Nós pecamos e agora era necessário que a lei pudesse ser contemplada. Ou seja, a lei exigia o preço, que era a morte do pecador. Então, Jesus vem e paga o preço com a sua própria morte, e morte eterna. Por isso, a morte causou ou provocou um preço muito caro. Isso nos mostra que nós somos preciosos para Deus, assim como Deus também é precioso para nós. A herança aqui que nós recebemos pela redenção é algo que nós recebemos, mas, ao mesmo tempo, é algo que Deus também pode receber. Porque o amor é uma via de mão dupla, né? Deus, ele se doou, ele nos ama, mas ele tem uma expectativa também que nós possamos aceitar esse amor.
Por isso, a redenção é o tema principal aqui dessas passagens. Fomos redimidos e fomos perdoados. E o perdão só seria possível a partir do momento que eu aceitasse esse sacrifício. Amém. E fala aqui que essa redenção nos torna pessoas especiais, né? Não sermos meros objetos de coisas por acaso. Perfeito. Não, Cristo personalizou ali para que nós pudéssemos obter. Por isso, de tão cara tenha sido essa morte na cruz, né, por cada um de nós. E não tem jeito, né? Esse resgate somente na pessoa de Cristo. Não tem por onde ser salvo, né, pastor? Perfeito. Somente aceitando o Senhor Jesus e o sacrifício dele é que podemos, né, garantir a vida eterna. Ivonete, Daniela, o interessante é o seguinte. Falando sobre redenção aqui, né? Quando Deus deu a ordem para Adão e Eva para que eles não comessem do fruto proibido, foi muito clara a ordem de Deus. Se vocês desobedecerem, vocês vão morrer eternamente. Eu imagino que Satanás, naquele momento, quando foi tentar Adão e Eva, pensava assim: se o homem cair em pecado e desobedecer, e Deus perdoar Adão e Eva, eu vou chamá-lo de mentiroso. Porque o homem pecou e ele não matou, não cumpriu a lei. Mas se ele cumprir a lei, eu vou chamá-lo de um Deus tirano, que cria os seus filhos e depois os executa. Então, aí está o plano da redenção, que é extraordinário. Por quê? Porque a mesma lei que dizia que a alma que pecar tem que morrer eternamente, essa lei abriu um precedente, que a alma que não pecasse teria direito à vida. Então, quando Jesus vem a essa terra, ele cumpre o plano, ele é tentado em todas as coisas, ele vem como o segundo Adão, e aí, como o segundo Adão, ele não comete pecado. Ele é tentado em todas as coisas, mas não peca. Então, ele adquire o direito à vida. Porque se a alma que peca morre, a alma que não peca tem direito à vida. Então, na cruz, quando houve a nossa redenção, ele faz exatamente esse sacrifício substitutivo. Jesus, então, cumpre a lei, morrendo no lugar do homem, e, ao mesmo tempo, oferece perdão, porque ele tinha direito por ter conquistado isso e não ter pecado em nenhum momento. Então, ali acontece o sacrifício substitutivo. E esse plano de Deus, né, para essa substituição, é para todo o tempo, né, e alcança a todas as pessoas. Então, aqui, novamente, voltando aqui na lição, Paulo, né, o autor do livro de Efésios, ele usa três rótulos, vamos dizer assim, para esse plano de Deus, né? Ele coloca aqui o primeiro, o mistério da sua vontade, o segundo, o seu propósito, e o terceiro, um plano para a plenitude dos tempos. O que, que seria esse plano supremo, esse plano para a plenitude dos tempos em relação à redenção? Como você mencionou muito bem, desde o início, Deus sempre criou os seus filhos, os seres do universo, para que pudesse ser adorado. Porque Deus é criador, ele precisa ser adorado. Só que a adoração só acontece quando existe unidade. E desde o início, Deus pretendeu que a igreja estivesse unida nesse propósito, em adoração. Então, Deus permite que o plano una Jesus em tudo e que tudo esteja unido em Cristo. Como houve essa ruptura no nosso contexto aqui do planeta Terra, o propósito de Deus agora é justamente que essa igreja possa viver unida e que, finalmente, todos estejamos com Cristo em unidade. É interessante também que a ruptura, como o pastor disse, ela ocorreu também no céu, né, pastor? Sim, sim. E quando Cristo veio, ele veio para unificar, resgatando o homem, ele veio para unificar, não só unificar tudo nele, os seres humanos, como o próprio céu. Porque havia necessidade de resgatar não só o pecador, como também o caráter de Deus junto ao céu, né? Porque foi corrompido pelo pecado. E eu diria até, né, Daniela e Ivonete, que ele veio resgatar o universo. Exatamente. Porque quando o pecado entrou no coração de Lúcifer, o universo estava comprometido. Somente o sacrifício de Cristo possibilitaria esse resgate. Exato. Que a Ivonete acabou de mencionar.
Por isso que ele veio e efetua o sacrifício. Porque se ele não fizesse e não cumprisse esse plano, sempre haveria o questionamento, a dúvida sobre a justiça, o caráter e o amor de Deus. Estavam todos assistindo, esperando como que ia ser o final dessa situação. E dentro disso, isso tudo que a gente falou aqui, pastor, está bem escrito no livro de Colossenses, eu peço permissão para ler, Colossenses 1:20, portanto, por meio do Filho, Deus resolveu trazer o universo de volta para si mesmo. Ele trouxe a paz por meio da morte do seu Filho na cruz. E assim trouxe de volta para si mesmo todas as coisas, tanto na terra como no céu. Então a gente vê que o sacrifício de Deus, ele atingiu, o sacrifício do próprio Cristo, atingiu não só os seres humanos, como todo o céu também, todo o universo. E aí a gente precisa também fazer a nossa parte. A gente já comentou isso aqui, de estar aceitando, e aqui coloca que vivendo para o louvor da sua glória. Né? Então, nós, ao recebermos essa bênção da salvação, ou as bênçãos terrenas mesmo que nós recebemos aqui, como já falamos, todos podem receber, todos foram predestinados para isso, mas a nossa parte vem a questão do aceitar. Né? E aqui no livro de Efésios, parece que eles estavam um pouco desanimados por perderem essa noção de quem eram como cristãos. Né? E isso acabou levando um certo desânimo, e Paulo tentou colocar ali, reacender neles ali essa questão da graça, de serem escolhidos, de louvarem o nome de Deus através da sua glória. Qual era o contexto, o que estava acontecendo ali para que eles estivessem reagindo dessa forma? O que eu percebo aqui é que eles estavam desanimados e, automaticamente, por estarem desanimados e desmotivados, eles esqueceram da sua identidade. E o que Deus quer fazer conosco é justamente nos mostrar quem nós somos, de onde a gente veio e para onde a gente vai. Quando o apóstolo Paulo falou isso para os Efésios, ele queria fazê-los relembrar de que eles têm uma origem espiritual, que Deus foi quem os criou. Inclusive, o nosso estudo aqui diz assim que os crentes não são vítimas de decisões arbitrárias e aleatórias de diferentes deidades ou poderes astrais, mas eles são filhos de Deus com um propósito para o qual Deus os criou, não só para glorificá-lo, mas para viverem eternamente. Não é algo aleatório, não é algo aleatório. Então é algo que foi realmente criado para isso, né? E Deus, e Paulo aqui fez questão de pontuar para eles a questão da herança, né? Que o Espírito Santo era o garantidor, o penhor das promessas que Cristo fez para eles. E é interessante aqui que, ao mesmo tempo que nós temos essa herança, né, essa garantia da herança, nós também somos a herança de Deus. Perfeito. Né? Então, a herança aqui é tida como nós, como herdeiros, né, dessa herança, dessa promessa que Cristo deixou para nós, através da sua morte, e, ao mesmo tempo, nós como herança do próprio Deus. Olha que lindo aqui, Daniela, quando você mencionou sobre a questão da identidade, né? Que é o que Paulo queria mostrar para eles. Aqui é como se, traduzindo, o estudo aqui coloca muito bem, ele dissesse assim: nele nos tornamos uma herança. Como elemento central em sua identidade cristã, Paulo desejava que os crentes soubessem seu valor para Deus. Eles não só possuem uma herança, como disse agora há pouco, né, a Ivonete, de Deus, mas também são herança dele. A própria herança. A própria herança. Interessante isso, né? Não é só nós que somos a herança de Deus. Ele é a nossa maior herança. Na verdade, é Deus quem nos permite a salvação. É Ele quem provoca em nós o sentimento e o desejo de obedecê-lo. Há um texto da Bíblia que diz assim, que Deus opera em nós tanto o querer como o efetuar segundo a sua, né? A sua promessa. Então, assim, Deus, na verdade, Ele é o causador. Ele que provoca esse amor. Como eu não poderia amar uma pessoa que me ama tanto? Então, se ele é a minha grande herança, eu também preciso também me tornar essa herança para Deus. E a Ivonete mencionou agora há pouco que o Espírito Santo foi concedido ali para que não se esquecesse disso, né? E aqui a gente vê que ele foi considerado como Paulo usou algumas metáforas ali, colocando o Espírito Santo como selo e garantia,
Né? Então, a gente sabe que o selo ele serve para validar, para... Ele cita aqui vários exemplos que o selo era autenticar cópias, validar excelência ou a quantidade daquele conteúdo, testemunhava transações, era usado em testamentos. Né? Uhum. Então, a comparação que é feita, usando como selo o Espírito Santo, nos mostra que ele está ali o tempo todo para nos lembrar de todas essas bênçãos que Deus nos concede. Né? E ele também é a garantia. Coloca aqui que ele dá a certeza de que aquilo que Deus prometeu, ele vai cumprir, está cumprindo, né, se nós também aceitarmos, recebermos o selo do Espírito Santo da promessa. E a partir do momento que nós ouvimos a palavra de Deus e cremos na palavra de Deus, automaticamente somos selados, pastor. Perfeitamente. Era exatamente nesse momento. Né? É aí que entra a questão da escolha, do livre-arbítrio, e não uma predestinação simplesmente, exato, como Calvino colocava. Né? A menos que eu aceite, pela fé, esse presente, esse dom de Deus, imerecido, eu não consigo ter esse selo. Né? E a Bíblia diz que nós fomos selados com o Espírito. Ele confirma, mas essa confirmação... Por isso que o único pecado que não pode ser perdoado... Contra o Espírito Santo. É o pecado contra o Espírito Santo. E qual que é o pecado contra o Espírito Santo? É a rejeição de Jesus. É rejeitá-lo. Porque ele é o único que nos convence do pecado, pastor. Da justiça e do juízo. Ele está o tempo todo ali ao nosso lado, nos fazendo lembrar de todas essas situações, né? Nos garantindo essa questão das bênçãos. Então, fala aqui também da garantia. O Espírito Santo é a garantia da nossa herança, o que nos dirige para o momento em que a herança será dada na íntegra. Então, há outras passagens também, aqui cita Coríntios, 2 Coríntios, que também fala disso. Um empréstimo é a primeira parcela, o depósito, o pagamento adiantado. Uhum. Né? Tudo isso confirma aquilo que a gente viu no começo, que Paulo estava querendo que os Éfesos ali entendessem tudo o que estava acontecendo, os Efésios, para que eles tivessem a certeza da salvação que estava prometida a cada um deles. Né? Perfeito, e é maravilhoso isso, né? Você poder ter essa certeza da salvação, essa garantia. E Deus, ele é maravilhoso porque ele não nos deixa abandonados, ele não nos deixa a sós. Ele sempre tem uma alternativa. Talvez você que está nos acompanhando agora possa estar aflito, angustiado, por um momento difícil que você está passando na vida, ou talvez até esteja questionando o amor de Deus em relação a você. Deus nunca nos deixa sem uma solução. Nós podemos dizer assim: puxa vida, estou aqui nesse mundo, vivendo nesse planeta, as coisas estão sendo muito difíceis para mim, eu acho que isso é injusto, eu acho que eu não merecia passar por isso. Na verdade, queridos, Jesus, quando veio a essa terra, também não merecia passar pelo que ele passou. No entanto, ele cumpriu a parte que lhe correspondia, porque era a única maneira, se sacrificar. Então, qualquer sacrifício que a gente faça, ou qualquer dificuldade que a gente enfrente nesse mundo, tudo isso é compensado por uma promessa, que se nós o aceitarmos, se a gente aceitar esse plano do perdão, da redenção, um dia nós podemos estar numa situação diferente da situação que nós estamos hoje. Então, Jesus nunca nos deixou sozinhos. Ele sempre teve, Daniela, um plano especial para nós. Nos tornando de forma especial, né? Bom, tem outras coisas ainda que nós poderíamos falar, mas estamos chegando ao finalzinho. Ivonete, você pode colocar, o pastor já colocou ali meio um fechamento, mas pode colocar ali algumas palavras para que quem está nos acompanhando também possa se manter firme na esperança da volta de Cristo. Irmãos, Deus desceu do céu, Deus veio até nós para nos resgatar dessa condição de pecado. O desejo de Deus verdadeiro é nos unir, é unificar-nos com o universo todo, tirar a maldade para que possamos fazer o bem. Agora, irmãos, basta você crer, basta você ler a palavra de Deus e você automaticamente será selado. Então, se você quer o selo de Deus, irmão, veja a palavra de Deus, aceite a palavra de Deus e creia nesse Deus maravilhoso e você automaticamente será selado. Amém. Amém. Pastor, se quiser mais algum comentário. Sim. E depois, se puder, fazer oração para encerrar. Está bem. Então, a minha fala aqui, última, é no sentido também de que você pode acreditar que aquele que prometeu, ele é fiel e justo para poder cumprir todas as suas promessas.
A única coisa que eu poderia dizer para você é: confie. Ele já tem o plano, basta aceitarmos. Vamos orar então, queridos? Querido Pai que estás nos céus, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor nos salvou, o Senhor nos redimiu, e o Senhor nos dá a oportunidade de aceitá-lo, de aceitar o sacrifício substitutivo para que um dia possamos viver com o Senhor eternamente. Amém. Obrigado, Senhor, porque o Senhor é a nossa maior herança. Amém. E queremos também ser heranças do Senhor. Aceita-nos, é o que nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigada pela participação de vocês. Obrigada a você também que nos acompanhou até aqui. Continue conosco aqui no nosso canal e não esqueça de compartilhar o nosso vídeo. Até a próxima.